Opa, e aí? Seja bem-vindo para mais vídeo. E no vídeo de hoje, vou estar continuando o review dos capítulos do Flux, né, da 13ª temporada. E, dessa vez vai ser do terceiro capítulo, Once Upon Time. E, esses vídeos você já provavelmente sabe como funciona. Vou estar só falando o que eu achei do episódio, pontos positivos, pontos negativos, etc, etc. E, então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Eu já vou começar falando aqui. O Dan e a Yas são, assim, irrelevantes nesse episódio. Tipo, o Dan e a Yas, eles mesmos. Não, tipo, o carvanista e alguma outra pessoa lá no, nos, nas memórias da Ruth. Os dois personagens, eles são muito irrelevantes nessa história. Tipo, demais, assim. E, tipo, eu acho que o Dan, eu acho que se tu contar. Sem ser no, nas memórias da Ruth, o Dan mesmo tem tipo 10 minutos de screen time. Tipo, no total do episódio. No episódio de 50 minutos, você tem tipo 10 minutos com o Dan, é muito pouco. É tipo, principalmente pra um personagem tão bom. E esses 10 minutos também não são lá utilizados pra muita coisa. E tipo, sinceramente, o John Bishop parece um pouco cansado. Nessa história. A Yes também. Tá, tem uns mangacinhos dos anjos lá, mas. Os dois são assim, jogados de lado nessa história. Todo o negócio da Bell lá é. Tá, é alguma coisa. Só que. Sei lá, é muito aleatório, não sei direito quem é ela ainda, né? Mas. Eu só achei muito. Chatinho, e eu preciso falar daquela cena daqui, né? Falando da Bella, né? Eu preciso falar dos Daleks lá. Teve gente reclamando que o CG tá ruim e tal, não sei o quê. Eu achei que o CG ele tá bom, mas ele foi mal utilizado. Porque é muito difícil você ter que fazer um negócio com CG quando é tipo num lugar aberto com sol, tá ligado? É muito difícil tu conseguir deixar isso ficar bom. Se fosse, sério, eu acho que se fosse de noite essa cena, já seria muito melhor. Porque a não ser que tu tenha um CG muito, muito bom, tipo, sei lá, nível Marvel, tá ligado? Não vai ficar bom um negócio, tipo, no sol com um ponto de luz, assim, super forte, assim, no dia. Não vai ficar bom. Tem que usar algum tipo de luz atmosférica ou bota de noite. Faz alguma coisa. Isso aqui não dá certo. E também, eu contei, são tipo 11, 12 Daleks. Custava tanto trazer tipo dois Daleks que tinham. Às vezes acabaram de gravar. Tipo, acabaram, entre aspas, né? De gravar Revolution of the Daleks. Tinha uns bronze lá. Custava pegar tipo dois, três daqueles lá e só trazer. E tipo, replicava o negócio, fazia vários takes. Custava. Tinha que fazer esses lá em CG aí. Enfim. Outra coisa que eu achei legal no episódio, uma das poucas coisas que eu achei legal, é a backstory do Vinger, né? É interessante, é sempre legal tu ter a backstory do personagem, entender como que ele chegou ali. É legal e tal, ele introduz a Grande Serpente, que eu sinto que vai ser bem relevante nessa história. A Ruth, eu achei. Muito inesperado sim ela aparecer, mas é estranho, eu achei inesperado, mas ao mesmo tempo eu esperava que fosse coisa. Tipo, todo mundo esperava que a Ruth fosse aparecer em algum momento dessa temporada. Só não tão cedo, né? Mas foi legal ver as interações que ela teve, né? Com o Swarm, a Azure e tal. Legal. Desenvolvimento. Do plot em si da temporada é assim, mínimo. Você não tem, tipo, quase nada de desenvolvimento do plot da história no geral, do Flux e tal. Tem quase nada. Você tem, tipo, aquela véia lá que diz que o Flux é por causa do doutor, né, assim. E só, praticamente. É só isso. Desenvolve o plot, muitos. É um episódio que eu achei
muito relevante e também eu não achei muito, tipo, intuitivo, assim, tal. Não achei um episódio legal. É só um episódio, tipo, eu tive que ver duas vezes esse episódio pra ter certeza que eu não tô falando algum negócio errado que tava no episódio. Tipo, é só um episódio que você termina ele falando, tipo, tá, o que acabou de acontecer? Só que não num jeito bom. É num jeito de, tipo, eu não entendi o que aconteceu aqui. E, tipo, nada disso parece que fez muita diferença pra história. E eu só achei chato. É, tipo, é a pior coisa que um episódio pode ser. Porque o episódio ser ruim é diferente do episódio ser chato. Porque um episódio ruim, significa que você viu ele e odiou. Mas pelo menos você viu ele. Ele te deixou entretido por um pouco, um tempo ainda. Mas o episódio ser chato, ser entediante, é pior. Porque tu sente que tu tá perdendo teu tempo, porque você não tá entendendo o que tá acontecendo. E nada, tipo, o episódio inteiro resulta em nada. Nada, não, tipo, tem conclusão de nada nesse episódio. E só termina ele confuso, tá ligado? É bem... Eu achei bem ruim o episódio. Eu acho que, sério, 7 de 7 pra esse episódio, é. Não consigo dar mais também, mas eu não consigo dar menos porque... É, o CG é bom. E tem umas partinhas legais e tal. É, eu sinceramente não achei legal. Eu acho que começou, né, a ter o meio na história, né? Porque você tem o começo, que são os primeiros dois episódios, o meio, que são o 3 e o 4, e o final, que são o 5 e o 6. O meio já sabia que ia ser mais entediante assim, porque é assim que funcionam as coisas, né? Você tem o primeiro ato, que é a introdução dos personagens, a introdução disso aqui, segundo ato, que é o desenvolvimento de tudo, e terceiro ato é a conclusão. É isso. Então, só que eu não entendi, ele não desenvolveu nada, tá? Ele desenvolveu o Vinny e tal, introduziu a Belle, que eu imagino que seja relevante pra história. Mas, enfim. É. Bem. O episódio é bem chatinho, acho que é o mais fraco do Flux até agora. E mais fraco por, assim, uma boa margem, bastante, assim. Eu realmente não gostei. Mas, é. Então foi isso. Espero que tenha gostado desse vídeo. Sabe? Se inscreve e até a próxima. Falou-se.